pelas duas aqui. Vai. Meu nome é Yali Vitória e vou recitar a poesia de Júnior Adelino. No meu pedaço de chão encontro a felicidade, aqui a simplicidade é a melhor decoração. E uma folha de pinhão, um besouro sempre dura e na fonte de água pura, uma ave se arrepia no meu rancho todo dia, tem festival da natura. De repente um caracol desliza numa barreira, na ponta da cumeira faz seu ninho roxinol e na brecha da telha o sol ilumina a sala escura, é Deus fazendo a pintura do dia quando inicia, no meu rancho todo dia tem festival da natura. Diz ao fraco que eu sou forte, o Senhor me dá falar. Se teu fardo está pesado e não pode carregar, põe teu joelho no chão, pede ajuda em oração. Estou aqui para te escutar. Não vá se desesperar, nem desviar do caminho. Mesmo chorando de dor, ou pisar em algum espinho, deixa as lágrimas derramar. Tudo isso vai passar. Você está sozinho. Jesus diz assim, filhinho, me deixa ser teu escudo. Eu sou todo poderoso e meu nome podes tudo. Mesmo em meio à multidão, pega firme a minha mão. Não tenho coisa pra ti. Tá bravo. Eita, meu Deus. Mas dá pra ver. É o tempo. Essa é uma das mensagens que eu já escrevi, que eu mais gosto, porque eu tive a inspiração de madrugada, umas 3 horas, sobre o tempo. Só que eu fiquei com preguiça de anotar, aí esqueci. Aí o tempo passou, aí eu fui assim, tentar fazer, né? Sobre o tempo, aí saiu essa, eu gostei. E aqui é baseado também com os conhecimentos adquiridos, assim, nos livros, né? Mas assim, depois que eu tive a inspiração, se a gente tiver a inspiração e não registrar, corre o risco de querer fazer novamente e não conseguir, né? Então veja bem. Eu fico pra que lado aqui, né? O tempo. O tempo para mim é o meu amigo e inimigo. Amigo, quando cicatriza as feridas. Inimigo, porque abrevia a minha vida. Muda minha fisionomia, atrapalhando a minha alegria. Bons hábitos e atitudes ajudam a manter a saúde, mas nos alerta a idade para o prazo de validade. Tudo isso se refere ao corpo físico que é material. Renovo as minhas energias quando penso na minha essência espiritual. Sou energia, sou luz, sou alma. Pensando assim, fico calma. Estou no planeta Terra com um corpo físico que, mesmo sem querer, um dia a mãe Terra terei que devolver. Mas sei que continuarei a viver. Se vou ficar bem ou mal, depende do que vou colher no mundo espiritual. Somos obrigados a colher o que plantamos. E nisso o tempo não tem nada a ver, porque tudo vai depender do meu modo de viver. O tempo fez entender que ele é mais amigo do que inimigo. Não é por acaso que a sabedoria popular gosta de falar: amanhã será outro dia, poderemos ter paz e harmonia. Obrigada, meu Deus, pelo tempo existir, ofertando-nos oportunidade de evoluir. A casa roubada, né? A casa roubada. A convite de Naldinho, eu fui para a Serra Talhada. Depois de um longo caminho, na São Miguel fiz parada. Fui muito bem recebido. E num terreiro varrido, com poucos passos do carro, um amigo assim que me viu, me disse que conseguiu um ninho de João de Barro. O Naldinho me responda, que tanta felicidade encontraste nesse ninho. Eu acho que é vaidade. O amigo me disse, eu, para carar este ninho, esperava o João de Barro sair, abandonado de vez. Depois que se ele fez, tomar posse eu consegui.
outros assuntos vieram no segmento da prosa. Entrei na casa, pauseram numa mesa caprichosa. O almoço eu comi, enchi o bucho, saí pro alpendre da fazenda. Na reglova deitei, olhando, mas fiquei imaginando uma lã. O sono deu a churipa no meu rosto que dormiu. Logo após chegou na ripa, me despertou com o piscio. O passarinho bizarro, o pedreiro João de Barro, que pediu desesperado: por favor, caçar alguém que vá devolver o meu ninho, que eu estou desabrigado. Já controlou o meu susto, perguntei ao passarinho: me diga qual é o custo teu de fazer outro ninho? Na natureza não falta árvore pequena ou alta que acolha o ninho teu. Nem falta barro molhado, ou tu andas destrenado de fazer me esquecer. João de Barro respondeu: eu lhe digo com razão, meu tênis não esqueci, fazer outra construção. Preguiça nunca me vem, sei que na natureza tem, em seu domínio sobrando, variados locais, diversos materiais, produzindo e formando. Seu amigo ladrãozinho não sabe o que me levou, deve pensar que é o ninho e o João Lés abandonou. Não levou minha guarida, mas um pedaço da vida, e construí e comecei o meu trabalho fiel. Caso do Lua de Mel, o Joaninho inaugurei. É o local onde o Joãozinho deu seus primeiros piados. Um dia caiu do ninho e teve dois pés quebrados. Foi ali que Aquinaldo começou a ter respaldo no ofício de pedreiro, consertando rachaduras, que além da temperatura, faz de janeiro a janeiro. Foi ali que a minha filha, eclodiu 60 anos, criou-se, virou mocinha, comemorou 15 anos, ficou mais velha, noivou, amadureceu, casou, foi morar sob outro teto. Após a primeira invernia, pra mim foi grande alegria, porque ela me deu um neto. Foi ali que o meu caçula quase perdeu uma mão. Eu disse a ele: não bula, ele não deu atenção. No relógio de energia, bateu com o ferro da pia, que desentopa o esgoto, levou um choque feliz, que ferrou na cicatriz da marinês de garoto. Foi ali que a minha mãe resolveu me visitar. Eu sentava num batente e ela se aproximava. Num galho, quase posando, vi na minha mãe varando, não sei de onde, dois balaços de prováveis caçadores, e agonizando nas dores, ela morreu nos meus braços. Muitas noites lá cheguei, altamente embriagado, do sofá nunca passei. O Joaninho era obrigado a dormir seu travesseiro, seu lençol e companheiro, que era um frio de arrepiar, que por dentro me congelava, e a cachaça funcionava, fazendo o teto rodar. A polícia já de par, que de nada adiantou, quando moveram dele para descobrir quem levou meu lençol, geladeira, fogareiro de barro, DVD, computador e o liquidificador que ficaram nesta casa. Mas tudo isso eu reponho trabalhando sem parar, lembranças boas e ruins impregnadas no ar, eu não consigo repor. Me atenda, por favor, que a saudade me entristece por dentro devagarinho. Vá pedir para Naldinho devolver a minha casa. Eu acho muito lindo, quem sabe, recitar, né, sem ser, acho muito lindo. Então, você dá parabéns. E esse é um momento muito rico, assim, sabe? Porque, geralmente, nas minhas obras, como fazendo cultura, até mesmo como coordenador, no meu lugar, assim, as pessoas, elas não tinham esse hábito, quando Glória foi, antes de ser inundada, eles tinham esse hábito, segundo as histórias de outras pessoas, que eu acabei adquirindo com esses 4 anos que eu vivi na gestão, e eles perderam esse hábito ao chegar na Glória Nova. Eles perderam esse hábito de se juntar. Isso aqui é um momento riquíssimo. É bom demais. De você reunir pessoas, declamar poemas, ouvir música, né? E músicas digamos que de verdade, saudáveis, né, para os nossos ouvintes. E lá em Glória, eles perderam um pouco dessa cultura deles, que era muito forte. Quem é aqui mais antigo e que conheceu Glória Velha, eles vão saber do que eu estou falando. Eu sou daquele tempo, mas eu aprendi com as pessoas daquele tempo. E vendo isso aqui, é algo de muito valor. Aos poucos eu estou fazendo esse trabalho também, lá na minha cidade, e acredito que está dando certo. Isso aqui vai ser um momento onde eu já estou pegando um pouco também e acredito que eu possa levar até para lá, porque é importante demais, sabe? Nós já temos também lá na minha cidade um sarau, que fazemos também isso, né? Virou
um evento do calendário da cidade, do sarau literário. Ela envolve teatro, envolve música, envolve o principal, que é a poesia. E assim, eu achei incrível esse momento aqui. Assim. E obrigado por essa oportunidade que você está dando de mostrar a arte através da música, da poesia e da arte plástica, né? E hoje eu estou fazendo esse vídeo e mostrando um pouco do meu trabalho para vocês aqui. Espero que vocês apreciem. Preparar as bagagens. Tempo, né? Você tem resgatado tanto espaço na cultura aqui de Petrolândia. Como é esse encontro aqui? Você vai atrás, por exemplo, aqui a gente tem a fita plástica de Glória e outros já vieram aqui e outros que vêm. Como é isso aqui? Isso é respirar cultura, acreditar na nossa raiz. Fazer o que gosta, semear coisa boa. Aqui, o universo, que a gente joga para o universo devolve. Tá bom. Esse é o resultado. Valeu.